Freia onde? É no meio, assoalho bucal, que é lá dos lados. Peraí, não tá focando. Linguana. Passa a mão nas papilas. Isso. Peraí. Agora abaixar a língua para eu aparecer a glândula. Apareceu? Apareceu. E agora sai da boca e você passa o dedo. Vou enfiar o dedo na garganta, não, Aine.